ser e será retirado do plano estadual de educação. O que o SESC vem fazendo? O Serviço Social do Comércio vem fazer o primeiro seminário. O Brasil não é Sodoma, o Brasil não é Gomorra, o Brasil não é Venezuela, o Brasil não é Cuba, o Brasil é e deve ser sempre a terra de Santa Cruz. Quando Herodes perseguiu as crianças com menos de 2 anos com o objetivo de matar o menino Jesus, a Sagrada Família teve que fugir para o Egito. Nós imploramos à Sagrada Família, não fuja do Brasil. E é por isso que nós lutamos contra o aborto, lutamos contra o casamento homossexual, contra a agenda do movimento homossexual, contra essa malfadada e nefasta ideologia de gênero que quer expulsar, na verdade, a família e quer expulsar do Brasil as bênçãos do menino Jesus. E é por isso que nós somos contra essa ideologia, somos contra o comunismo, que, envergonhado do seu fracasso com a queda do PT, tenta se refugiar nas questões culturais, tenta impor a ideologia de gênero às crianças e a mais idade. Mas, como disse meu amigo agora há pouco, em 91% dos municípios, a ideologia de gênero foi gloriosamente afastada pela população. Na maioria dos planos estaduais de educação, o gênero foi rejeitado.